O que é uma metamorfose? Muita gente fala de mudança. Que as pessoas precisam mudar para crescer. Mas a verdade é que a maioria dessas pessoas que falam de mudança nunca mudaram. Conhecem apenas teorias. E por quê? Porque elas nunca sentiram dor. Nunca suaram a camisa. Nunca choraram. Nunca se desesperaram para desejar uma ardente mudança.